Eu vou começar esse vídeo parabenizando o meu amigo Teferi, que tanto ele me encheu o saco e tanto me cobrar. Eu decidi fazer um vídeo no qual eu falo, que eu comento, mas não é muita coisa não. É o que tem pra hoje. Eu não vou fazer muita firula aqui. Provavelmente esse aí é meu último gameplay de F3. Não vou jogar mais. Tenho alguma coisa gravada já pra colocar mais tarde, durante esses 15 dias, mas eu vou abandonar. Só vou voltar no BF4 agora e me empenhar no BF4. O que eu tinha pra jogar no BF3, eu já joguei. Foram 1.700 horas de jogatina. Muito xingamento, muita treta aconteceu, muita briga, muita discussão, muito tudo aconteceu nesse tempo. Então, BF4, como tá chegando, provavelmente eu vou jogar de tanque novamente, como eu fiz assim no BF3. Eu vou treinar, me empenhar um pouco mais no BF4, ver se eu consigo uma posição boa aí. No BF3 deixei o tanque de lado um pouco no final, no meio do final. Foquei mais em infantaria. Eu acho que esse foi meu erro do BF3. No BF4 eu não vou tentar não cometer esse erro aí. Se bem que eu gosto muito de jogar na infantaria, mas não sou tão bom quanto no tanque. É isso aí então. Quem assistiu o vídeo até agora, muito obrigado. E curta aí o resto do gameplay. Aquele abraço.